Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. E aí, pessoas? Eu sou Edu Reis, esse aqui é o canal 3Dus, e hoje aqui a gente vai tentar defender a honra do canal contra os meus amigos Alex, aqui à minha esquerda, a mãozinha verde. Dá um salve aí, Alex. Salve, gente. Muito obrigado por estarem aqui assistindo o jogo Card Narok. Aí. E aqui à minha direita, com a mãozinha azul, está o Lucas, né? No meu flanco direito. Dá um salve aí, Lucas. E aí, gente, tudo bom? Tranquilo? Vamos tentar ganhar aí deles, hein? Bom, a gente vai jogar aqui o Card Narok, né? Então, a gente vai fazer uma partida para 3 jogadores, são 2 rodadas apenas. A gente já fez aqui uma prévia no setup inicial, mas à medida que a gente for jogando, a gente vai explicando para vocês, certo? Vamos revelar aqui o primeiro evento, né? Eu vou dar um zoom aqui. O que quer dizer esse primeiro evento? Né? Loki reunirá um terrível exército para lutar contra os deuses nos campos de Vigrid, sei lá, o meu nórdico Vigrid, não é... Tá certo. Vigrid. Algumas guerreiras e guerreiros ficarão mais fortes no combate. Nessa rodada a gente vai ter uma mão de 7 cartas, tá? A mão é composta por guerreiros e cartas de Norna, são cartas de ação. E nessa partida a gente vai ter um efeito adicional, que as guerreiras campeãs, elas podem ser usadas como reforço aos nossos exércitos, né? Geralmente só os aldeões fariam isso, mas as guerreiras campeãs, que valem 2 de força, vão poder ser usadas também, ok? Então, 7 cartas, a gente pode pegar uma combinação aqui, né, de 7 cartas. Antes, deixa só a gente entregar os heróis, né? Vocês já estavam com os heróis? Eu que tava sem os heróis, já comprei aqui. Os heróis, eles vão ter uma força, e eles também vão ter aqui uma condição, vão dar mais poder para eles. Então, a gente tem um textinho aqui, bem tranquilo. Tem também um QR Code para te acessar o flavor, né, sobre a história, né, daquele herói, daquele personagem. Essa versão de protótipo, a gente ainda não está com todos os QR Codes prontos, mas alguns já estão funcionando para a gente testar, né, na versão física e na versão digital também. Tá. Por cima, sim, como é que vai funcionar? São 2 rodadas, como eu já disse. A cada rodada, o primeiro jogador vai escolher alguém para atacar, depois o próximo jogador ataca alguém e o terceiro jogador ataca alguém. Parece bem simples, mas acaba sendo um pouquinho mais elaborado do que parece, tá? Mas aí vocês vão acompanhando conforme o jogo vai rodando, certo? Então vamos comprar o nosso efetivo? Vamos comprar aqui nossas mãos, né? Eu vou pegar aqui, deixa eu ver os heróis que eu tenho. Vou declarar que eu vou comprar 3 normas e 4 guerreiros para tentar forçar bons exércitos montados. Entendi, eu vou fazer o contrário, eu vou comprar 3 guerreiros e 4 normas. Draw 3. Eu tô com 4 guerreiros e 3 normas também. Vou dar um draw aqui de 4 normas. Tá? E aqui o guerreiro também, ele vai ter aqui um poder, certo? Ele tem um símbolo de runa, são cinco símbolos diferentes, né? E ele também vai ter aqui um especial, tá? Que vai dar alguma força, vai fazer algum efeito especial no jogo também. Antes, depois do combate, enfim. Certo? E agora cada um de nós vai montar o seu exército. Vou botar esse cara aqui, né? O nosso líder. Nosso exército é composto de um líder e de 2 guerreiros. Vou botar esse cara aqui. A Laguerta, famosa Laguerta. Olha só. Famosa e assustadora. Vamos lá ver o que ela. É bem forte. Eita, bota forte essa moça aí. Bota forte. Lembrando que tem tem uma incidência menos dela desse tipo de runa aqui, ó, entre as cartas.
Então é um pouquinho mais difícil fazer a combinação da Laguerta do que outros heróis, por isso que ela é mais forte também, né? Então não tem a mesma quantidade de guerreiros com a mesma runa, né? Então isso. Algumas runas são mais raras. Beleza. Um pouquinho mais raras só. Não, também não são tão mais raras, não, mas é um pouquinho mais difícil fazer o combo da Laguerta e do Siegfried, que são os heróis mais fortes do jogo até agora. E aí, lembrando também que essas moedas de prata que estão, né, o Eduardo vai mostrar para vocês aí, essas moedas de prata que estão na cabeça do nosso rei ou rainha, são parte do objetivo do jogo, ganhar essa moeda do amiguinho. Então, se você fizer um combate e vencer, você leva essa moeda para você e ela vira ponto de vitória para você. Essa é uma das condições dos objetivos do jogo. Então, se eu for atacar ali o Alex e vencer, eu vou ganhar aqui 5 pontos. Se eu for atacar o Lucas e vencer, eu vou ganhar 3 pontos. Certo? Essa é a ideia. Porque eu sou o primeiro jogador, eu posso escolher quem eu vou atacar. Né? Só que eu tô vendo aqui só o líder deles. Essa Laguerta aqui tá... Ele pode ser um blefe. Pode ser que ele não tenha esses dois guerreiros ali, né? É, mas é muito difícil que eu fosse usar uma Laguerta assim, sem fazer aqueles bônus ali e tal. É, tu tá tirando um dedo. É blefe isso aí. Isso aí é blefe. Então eu vou atacar tu mesmo. É, a única questão é que você me atacando, você perde a vantagem do empate, né? Porque a moeda de prata é um dos fatores que definem o desempate nos contadores lá de força. Mas vamos nós mesmo? Pelo entretenimento, né? Entretenimento. Então vamos lá, eu fiz um ritual aqui já. Por enquanto. Vou mostrar aqui pro pessoal o que acontece. Aqui no nosso tabuleiro de jogador, né? A gente tem esses três bônus que a gente pode utilizar: do Odin, do Thor e do Frey. A gente tem esses marcadores aqui na mão. A gente vai escolher um deles para nos ajudar durante esse combate. Certo? Eu vou escolher esse cara aqui, ó. Botar aqui viradinho para baixo. Tá? Podemos te revelar? Dá uma olhada aqui no tabuleiro. Pode revelar aí. Tô vendo o teu já. Tô com a câmera no seu tabuleiro. Então lá, eu escolhi Frey. E o Frey já... Adivinha qual que eu escolhi? Ah lá, Frey também. Então a gente acabou zerando, né? Mas aqui no contador, a gente pode ver que os dois começariam com 3 já, só pra lembrar de contar. Isso aqui é só pra gente lembrar quanto que tá a força de cada exército. Né? Muito bem. Tu tens mais algum efeito antes de revelar os exércitos aí, Alex? Não. Eu antes de revelar os exércitos, eu não tenho nenhuma carta de que a gente chama de pré-combate, que é antes de revelar os exércitos, eu não tenho, não. Bom, eu tenho. Vou jogar um teste aqui. É, você como o líder do turno, né? Você pode jogar primeiro a tua carta e... Essas cartinhas aqui com esse símbolo, eu posso jogar elas antes de iniciar o combate, né? Então tá aqui, ó. Antes de revelar os exércitos, uma doença retira uma norma da mão do oponente. Então ele vai ter menos recursos. Então eu tô descartando. Usar no... Triste, né? Tô descartando essa aqui, combate. Ó. Tô descartando uma das normas, triste, chateado, mas descartei. Foi a peste. Foi. A peste atacou ali. Foi difícil pra vencer. Entendeu? A medicina não tava. Podia ter tirado um desses guerreiros aqui, né? Revelar então? Então vamos revelar. Pois é. Revelar aqui. Então vamos revelar, olha lá. Não é que era blefe mesmo? Aqui, ó. 100% blefe, não tem nenhum. Nenhum. Eu até tenho essas runas, mas não com guerreiros que fossem mais saudáveis, assim, entendeu? Aí decidi usar. Pois é, entendi. Então, quanto que tu tem de soma aqui? Tô no teu tabuleiro, vamos mostrar aqui pra galera. Então vamos lá, eu tenho aqui, ó, com essa heroína, eu tenho 3, porque eu não fiz a combinação de runas que ela pede, que deveriam ser essas duas runas aqui, mas eu tô com runas diferentes nos guerreiros, ao lado dela. Então eu tenho só 3 aqui, não vou somar os outros 3 de bônus. Então tem 3, com 2 desse Vareg, 5, com 7 dessa Seikona,
7, 8, 9. Com 2 da Saikona 7. É, desculpa, com 2 da Saikona 9. Então eu tenho 9. Não, 5, 7. 7, desculpa, 7. É, com mais 3 de lá, eu tô com 10. Então eu tô na defesa, passo a ter 10 somente. E o Meeplezinho me representa ali. É, o atacante é o vermelho, o defensor é o azul. Vamos contar os meus aqui então. Eu tenho 1. Tenho runas diferentes, então tenho mais 2, 3. Aqui, mais 2, 5. Tá? Como ele tem o Vareg aqui do lado, mais 2, 7, 8, 9. Então lá, 9 mais 3, eu fui pra 12. Tô ganhando. Olha só, quem diria. Quem diria, hein? Quem diria. Então, aí por ele estar ganhando, eu tenho a iniciativa de fazer coisas. A iniciativa é sempre de quem está perdendo para tentar mudar o placar. É, como vocês vão ver agora, uma mudança gigantesca e imensa. É, vamos usar essa área aqui mesmo. Tá. A câmera está aqui. Então eu vou usar, para começar essa brincadeira, eu vou usar esses dois aldeões, que são cartas que me permitem fazer um reforço, só conta a força deles e eles se somam à força do exército, mas eles ao final vão ser mortos e não contam as runas deles. Tá vendo? Eu podia ter feito eles dois lá com a Lagueta, né? Mas não ia dar tanto ponto. Uhum. Então eu fiz mais 2 pontos. É. E aí, então, subiu lá para 12 também. O empate, quem define, é quem tem a maior moeda que ganha o empate, né? O desempate é o primeiro critério, esse aqui. Se as nossas moedas tivessem o mesmo valor, ganharia a defesa. Então, de qualquer forma, ele está na vantagem aí. O que eu posso fazer? Eu vou pegar um reforço também. Eu vou aumentar um lá no meu. E agora eu estou perdendo, eu posso reagir, né? Então, eu subi a 13. Agora quem está perdendo é o Alex. Então, ele pode tentar fazer alguma reação aí. Lá vamos usar com tristeza uma carta de Thor para que a gente possa ganhar 1 na defesa. Pegando 13 também. O que eu posso fazer? Eu tenho algumas coisas. Eu disse tristeza porque o Thor é uma excelente carta para ser usada no ataque, né? Mas eu tive que apelar ali para defesa. Então vou usar aqui a proteção de Hela. O que faz essa carta aqui? Explica pra nós, Alex. Então é o seguinte, a Hela é a rainha do mundo dos mortos, né? Helheim. Então a gente estabelece o seguinte, no deck de guerreiros, aquele que tiver ao fim, que é o que tá morto por último, vai dar as suas forças pra somar as suas. Então a gente, aqui no Tabletopia, a gente usa F e a força dele se soma ao teu contador, que é 2. Exato, mais 2. Então fui lá para 15. Para 15 a 13. E aí, meu amigo, vai fazer mais alguma coisa ou vai só aceitar a derrota? Bom, como bons vikings, vamos lutar até o fim. Então vamos fazer. Tá bom. Então vamos fazer o seguinte: vamos usar um Mjolnir, que é esse Mjolnir aqui, para poder somar mais 2 para mim. Uhum. E aí empatamos novamente, 14 e 15. 15 a 15 com a vantagem pra mim. Muito bem. Usou o Thor e o Mjolnir junto, né? Deu um combo ali. Eu vou usar essa carta aqui. Como eu não estou defendendo, eu vou usar o segundo efeito dela. E ela me deixa pegar um guerreiro pra minha mão. Tá? Então eu vou aqui pegar um guerreiro. E olha só o que veio. Um aldeão. Né? Que maravilha. Então, aumentei o reforço aqui, foi para 16. Bom, aí. Nesse momento triste e bastante sem opções, eu posso usar o último recurso do jogo, que é tentar contratar um mercenário, ou seja, convidar o reino que não estava no combate para participar desse combate jogando ao meu favor. Então eu falo, Lucas, você aceita, para começar a brincadeira, uma moeda de bronze para você me ajudar? Então, só uma, Alex? Só uma?
Eu vou aceitar uma pra não inflacionar o jogo. A inflação tem que ser um recurso futuro dentro da partida. Mas então, eu vou aceitar uma aqui. E se eu dissesse que eu te ofereço duas pra te não ajudá-lo? Aí eu vou ficar extremamente feliz e vou aceitar com certeza. Lembrando que se ele aceitar a minha oferta, ele teria que usar duas cartas nornas para tentar mudar o placar lá em meu favor. Mas eu também ofereço duas. Boa, né? Você, Lucas, você pode pensar aí qual que você quer. Eu também te ofereço duas. Eu tô nas duas. As minhas duas são garantidas. As duas dele, não. Pode acabar gastando carta à toa aí, né? Não, porque se ele usar uma só para empatar, eu já ganho. Mas eu ainda tenho cartas para reagir a ele, né? Sim. Eu tô muito feliz que eu tô sendo muito disputado. Muito obrigado aí. Mas eu quero ver o jogo. O jogo pra três jogadores ajuda muito a massagear o ego de quem fica de fora. É verdade. Tô muito feliz aqui, ó. Mas eu quero ver a treta, né? Então eu quero jogar as cartinhas aqui pra ver o que, vai acontecer. Então, eu vou ajudar o Alex aqui a tentar reverter esse cenário aí. Tá bom? Tem duas garantias. O Alex tá se defendendo, certo? É. Certo. Então, a primeira coisa aqui que eu vou fazer, ó, é jogar aqui, ó, uma parede de escudos. Já dá mais uma força aí pro Alex. Aí empatamos. E o Alex agora tá ganhando. Muito bem. Então, eu vou jogar uma freia pra frear aqui o Mjolnir. Não, aí você tem que usar na última que foi usada para o meu reino, que é o escudo. Ah, mas aí é muita sacanagem. Aí é muita sacanagem. Você tirou uma minha, né? Poxa vida, eu tava ali crente que ia diminuir dois. Diminuiria dois se você usasse agora, né? Que é quando eu vou usar aqui, ó, a proteção de Skad. E vai congelar o seu Ruskal e vai fazer ele perder o bônus dele que ele tá dando por lutar junto com o Varen, que é mais dois. Então você perde dois. Muito bem. E agora, o que eu vou fazer... Você passou pra 14. O que eu vou fazer é chorar, porque não tem mais poder. Não tem mais carta aqui, não. Então, nesse caso, eu pago as duas moedas para o Lucas... Eu pago as duas moedas de bronze. Lembrando também que as moedas de bronze também são pontos de vitória. Então elas também valem, assim como as moedas de prata, para contar. A única diferença é que as moedas de bronze só podem ser usadas para o mercenarismo, para contratar reinos, e elas têm o valor de 1. Cada moeda tem o valor de 1. Então eu levei a moeda aqui sua, ó. Uhum. Eu levo sua moeda que vira um... Olha o guia aqui pra mim. Eu pego outra. Isso. Né? Que essa moeda não é minha, na verdade. E a gente desce os nossos rituais pra dizer que já foram feitos e tal. Esse aqui a gente não pode usar agora, no próximo combate. Você pode até escondê-lo, caso você não queira que as pessoas fiquem decorando que você já usou. Exato. E tal. E, como eu perdi os meus dois guerreiros, eles vão embora, né? Isso. A gente põe sempre no fundo da pilha. E o vencedor, ele pode escolher um dos dois guerreiros para ir embora, o outro fica. Eu vou escolher para morrer nesse momento solene esse. Vai estar na dúvida, hein? Eu vou escolher que morra então a... Tô muito na dúvida. Eu vou escolher que morra o Vareg. E aí, porque sobrou essa Seikona na minha mão, eu tenho como, já que ela sobreviveu, né, e ganhou, eu posso comprar três nornas, que eu vou comprar agora, ó, três nornas, eu escolho uma delas para ficar. Isso agora aqui. Eu escolho uma delas para ficar, eu vou ficar com... A dúvida agora aqui, eu vou ficar com essa aqui. Eu devolvi as outras duas pro deck. Pro fundo, né? Lá pro fundo do deck. E
E agora a gente vai montar um novo exército fazendo a reposição. Todo mundo faz a reposição ao final desse combate. Então a gente tem que ter, como o Eduardo está mostrando ali, 7 cartas, todo mundo. Mas as 7 cartas... Inclusive eu, que fui mercenário, que usei minhas duas nornas, eu também vou comprar mais duas cartas para conseguir chegar a 7. A gente tem aqui os dois líderes. Esses líderes, eles não contam pro limite de cartas na mão, tá? Tudo bem, eu vou pegar aqui das 7, eu vou pegar 4 normas, como a eu tinha dito. A gente compra sempre em blocos, como o Eduardo está mostrando, né? 4. Tipo, vou pegar 3 guerreiros. Vou pegar. Aqui também. Agora vamos fazer. Aí a gente monta os nossos exércitos. Depois da reposição feita, a gente monta os exércitos. Colocando os exércitos lá. Permaneci com o mesmo herói aqui, né? Tem aquele poder bem bacana. Nosso amigo Alex continua lá fazendo o blefe dele da Laguerta. E o Lucas continua lá com a reta. Se você puder mostrar aqui meu reino, só esquecemos de dizer uma coisa. Como eu fui atacado, independente de ter vencido ou não, a gente baixa esse contador aqui, dizendo que quem foi atacado recebe um bônus caso venha a ser atacado de novo. Ou seja, se alguém me atacasse de novo, eu passaria a valer mais 2. Exato. Pra que... E aí ninguém vira saco de pancada do coleguinha, né? É. Exato. Eu tô sentindo que o negócio vai vir pro meu lado agora, né? Mas tudo bem. Eu tô sentindo a mesma coisa. Essa moeda está me convidando, né? É. Então vamos contigo de hoje, Eduardo. Você tá com uma moeda aí convidativa demais. Então, tudo bem. Então, primeira coisa que eu vou fazer é botar aqui. Isso, vamos revelar então os nossos rituais. Eu fiz um ritual para Thor. E o para Odin. Então, Odin já me dá duas cartas de normas. A de Thor eu posso usar, eu posso baixar como se fossem reforços, né? Como se fossem aldeões. Eu posso baixar até 2 guerreiros da minha mão. Que sejam humanos, ou seja, não podem ser aqueles Jotuns, que são gigantes do gelo. Então, agora eu que estou no turno, né, vou usar uma carta de pré-combate, aquelas que são para antes de revelar. Então, estou usando essa aqui, ó. Essa carta aqui de pré-combate, ela... Írias. As Valquírias, elas forçam a troca do teu herói por um novo da pilha. Uhum. Pra tentar estragar o teu planejamento. Ah, vou trocar esse aqui, então. Não, do teu herói mesmo. Ah, do meu herói. Não, beleza. Meu herói... Vou pegar ali o primeiro que tiver lá, né? Isso. Aí esse aqui... Quer dizer que não estragou muito, não. Isso. Agora eu não sei o nome desse cara aqui, eu vou chamar só de Kraki. Ulf Kraki. E aí... É isso aí mesmo. E aí, você tem carta de pré-combate também? Eu não possuo carta de pré-combate. Então só pra vamos revelar. Lembrando que aquele cubo que nós descemos, né, que a gente chama de Forset, que é o Deus da Justiça, ele só dá esse +2 aqui. Para caso de defesa. Uhum. E eu tô atacando, por isso que eu não ganhei esses 2 pontos aí. Pô, uhum. Eu tô aqui com 2 Jotuns, 2 fêmeas Jotuns, que não são humanas. É, tô uhum. com 3, 6, 7, 8, 9. Tá bem. E aí, como atacante, então, eu fui lá para 9. Eu estou aqui com... Como eu só tô defendendo, essa galera aqui seria muito boa pra atacar, mas não é o caso. Eu estou com 6. E aqui eu não consigo o bônus dessas runas aqui do meu colega. Então eu vou pra 6.
Bueno, então, agora eu que tenho que tentar me defender aí, né? Eu vou começar jogando isso aqui. Eu pego uma carta de guerreiro da sua mão. Sem eu ver. Né? Então tu pode colocar aqui pra mim virado pra baixo os seus guerreiros, que aí eu pego um deles. Isso aí, ó. Pode pegar um dos guerreiros. Vou pegar aqui. Poxa, foi logo no que eu não queria. Olha, você pegar. Interessante. Bueno. Agora, vou jogar esse aqui. Tá? Descartar esse guerreiro que tu me deu com tanto amor e carinho. Pra te perder dois de força. Isso. Aí você atacou os fiordes com seu Drakkar e aí eu perdi dois. Mas ainda tô ganhando ali. Tá. Ninguém está ganhando. Eu vou jogar agora. Ah, uma aldeã de reforço. Pra aumentar um no meu exército. Tô com 7. No empate, quem está ganhando é ele, que ele tem a maior moeda lá, né? Então ter a maior moeda é bom nesse sentido, mas é ruim que vai ser muito visado. Eu vou jogar esse aqui, tá? Pra eu trocar duas cartas da minha mão. Eu vou trocar, então... E quando o texto está escrito cartas, pode ser tanto guerreiro quanto nornas em qualquer possibilidade. Vou pegar duas nornas aqui, novas. E outra dúvida que o pessoal também tem é que o texto é até duas cartas. Então ele pode trocar até duas ou pode trocar uma só, se ele só tiver uma na mão. E vamos chamar aqui os arqueiros que me dão mais 2 de força na defesa. Deu uma reviravolta interessante aí. Não foi bonita de se ver. Na verdade, eu até diria que... Eu achei bonito, cara. Bastante feio. eu vou usar o seguinte aqui. Eu vou usar um aldeão aqui, ó, como reforços. Ah, aumentando um na tua força lá. Um. Mas eu ainda tô ganhando, então ainda pode ir. E vou usar o poder de Thor, que eu fiz o ritual para Thor aqui no reino, né? Fiz o ritual para Thor, eu posso baixar até 2 guerreiros. Vou baixar aqui uma Seikon, ó, Girl Power total. Acho que eu só joguei mulheres até agora para fazer mais 2. Pois é, né? Um exército da tua personagem, tua heroína, é tudo mulher aí. É, tudo mulher. Todo mundo mulher. Então eu já fui lá para 10. Entendi. Ó, só queria falar aqui, quem quiser me contratar, tenho cartas. Entendi. Sabemos cartas. Eu vou jogar uma cavalaria aqui, aumentar mais um na minha defesa, né? É, você tá no... Empatei 10 a 10, e agora vou ter que oferecer umas 2 moedinhas pro meu amigo Lucas, porque assim, eu poderia oferecer uma... Mas vou oferecer 2 porque, né, são 5 pontos lá. Eu acho que é justo. É justo. Vou oferecer 2. O 2 é novo 1, né? O 2 é novo 1. É, o 2 é novo 1, claro. Aceita, meu amigo. Na hora, sem pensar 2 vezes. Tá. Eu nem vou fazer coisa não, porque não tem mais moeda pra essas... Contra oferta, não. É. Tá faltando lá. Vou aqui, ó, já chamar o Frey pra festa e vai te dar mais 2. Aí, ó, estamos ganhando. É. E aí, Alex? Eu até podia fazer mais uma gracinha, mas só que aí eu ia perder do mesmo jeito, então eu declaro a derrota. Declaro a derrota. Tudo bem, tudo bem. Uma moedinha sem perder. Vou mandar aqui, ó, uma... 2 moedinhas lá pro Lucas. Muito obrigado. Eu perdi. Foi um prazer. Eu tô ganhando moedinha de bronze na sua vida aqui, ninguém tá vendo. Tá excelente ali. Os nossos rituais de cima empurram o de baixo e aí o de baixo. O de baixo volta pra mão. É o de cima sobe, o de baixo desce, bum, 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 bum. Vou pegar aqui uma outra moeda de prata. Essa musiquinha entrega idade, cara. Entrega idade, mas eu pesquisei, né? Eu pesquisei no YouTube. Entendi. Muito bem, um dos meus guerreiros vai embora.
Não, é um deles vai, é. Assim, pensei que você volta para mão. Nenhum vai. Aqui. Pegar esse herói aqui de volta. Eu tenho uma, duas cartas na mão. Para eu repor para 7, eu posso pegar 5. Então vou pegar aqui 2 guerreiros. Tá lá, 2 guerreiros. E vou pegar 3 Nornas. Vou botar esse cara aqui agora. Ih, apelou. Agora o Alex tá blefando. É, tá blefando. É isso aí. Então vamos. Você foi atacado, né, Reis? Então esse cubinho seu vai abaixar agora também. É verdade. Então tem mais defesa também nessa rodada. Essa rodada, então, agora vai para a última ação, né, que é a do Lucas. E vai poder atacar um de nós. Porque a situação dele é um pouquinho complicada, porque nós dois temos mais defesa, né? E os dois têm um líder... É blefador, vamos dizer assim. É, mas eu acabei dando sorte porque eu consegui uma boa carta aqui. Então, eu vou usar aqui contra você, Reis. Ah, tem certeza? Esse buguinho imuninho aqui, ó. Ah, certeza absoluta. Vou colocar aqui, ó, no lugar que você tá pegando. Uhum. E o que que ele faz? Antes de revelar os exércitos, eu consigo ver o seu exército e decidir se vou te atacar ou não. Tá bem. Pode olhar aí. Vamos fazer o seguinte, vamos trazer pra esse canto aqui, ó. E aí o Alex não olha. Isso, não tô olhando não. Dá uma olhada aí, meu amigo. Tô vendo bem. Pode colocar aí de novo. É, tá feia a coisa aqui, né? E aí, vai continuar querendo me atacar? Surpreendentemente, sim. É só? Então tá bom. Surpreendentemente. Mesmo tendo visto todo esse poder, ainda vai ousar, né? Já vou ser ousado aqui. Poder do blefe, né, cara? É. Então, vamos lá. Vamos fazer os rituais aqui. Sim, senhor. Você tem alguma carta diante de revelar o exército? Não? Deixa eu ver aqui, só um pouquinho. Mas a gente pode resolver o ritual primeiro. Vamos resolver aqui primeiro. Eu não tenho carta de antes de revelar, não. Só carta pra te ferrar mesmo. Ah, então tá certo. Fiz aqui, ó. Fiz top. Tá. Então eu vou de Frey, eu vou ter 3 mais 2, né? Então eu vou pra 5 de defesa já, sem nem contar meus exércitos. É, isso não é nada. Tá bom. Menosprezando aí. Tô vendo. É isso? É isso, podemos revelar. Revelei aqui, ó. Vamos dar uma olhada lá no exército do Lucas, então? O que tu tens aí? Bom, vamos lá. Eu tô consegui cumprir aqui, né? Tô com o Roscoe, então eu tenho 2, 4, 7. Mais os dois daqui. 9. Vamos dar uma olhada no meu aqui, então. Eu tenho aqui 3, mais 3, 6, porque os dois têm essa runa aqui, né? 7, 8, 9 também. Então, 9 mais 5, 13. Não tem que falar nada, não, mas tô ganhando. Mas 14. É aí, ó. Não é que obrigado, você queira desmotivá-lo, não, né? Mas você tá ganhando. Não, mas tudo bem. Tava tentando te ajudar. Não, isso aí vai ser rápido de resolver. Primeira ação aqui, ó. Não, mas me ajudar. Uma parede de escudos pra conseguir comprar mais um guerreiro. Olha só. Já tá apelando. Tô entendendo aí, até. Vou utilizar aqui, ó. Evocando o Mjolnir com a segunda função dele, que me permite comprar mais 2 notas. Não, vai não. É esse é o Mjolnir. Que triste. Vou devolver aqui as notas que já tinha comprado, né? Tristemente. Mas isso foi tudo uma estratégia.
porque eu queria que você usasse essa freia aí pra poder agora, por enquanto, vou usar aqui, ó, eu tô com Thor, então eu posso usar dois guerreiros de reforço. Olha só, mais quatro. Mais quatro. Um, dois, três, quatro. E graças ao cartão do Ragnarok, eu posso dar uma campeã com reforço, e vai me dar mais dois, e agora eu tô ganhando. Tudo bem, então sou eu, tentar me defender aqui. Tá muita violência isso. É, né? Eu acho que... Eu tenho um pouco de medo desses jogos violentos. Então vamos tirar duas forças suas. Aí, e agora? Bom, agora eu vou fazer uma ação aqui, ó. Só pra finalizar o exército, que eu costumo dizer, né? Finalizar o combate. Vou oferecer aí pro seu... herói a saideira, que é um hidromel. Ei, diminuiria 3, né? É. Diminuiria 3. Só que não. Putz! Putz! Era minha arma secreta aqui. Era minha arma secreta. Muito triste. Bom, já que o Siegfried disse não ao álcool, eu vou ter que oferecer uma moedinha pro Alex aqui, não tem jeito. Olha, eu assim, duas moedinhas. Então vamos lá, duas moedinhas. Se você tiver freio, é melhor ainda. Vamos tentar até o fim. Não, vamos tentar, olha. Tá aí, ó, tá aqui, ó. Mas, moedinha, tá, você já ir, eu te ofereço você já uma moedinha pra tu não ajudar ele. Aí, começou a perseguição. É uma moedinha, né, de graça. Não vai fazer nada. Não. Eu vou lá pra tentar... Aquela gorjeta, né? Aquela gorjeta. Uma moedinha, se você ficar na sua aí, não faz nada, não. Não, uma só é pouco pra gente evitar a treta, que é o grande tema do bagulho. Quer duas pra evitar a treta? Eu te ofereço duas pra evitar a treta. Duas pra evitar a treta? É duas de graça. É, duas, então aceito. Aí, ó. Tá bom. Então aceito. Muito triste a vida do brasileiro. É. Eu não tinha muita coisa pra fazer no ataque. Aí eu tava esperando que ele fizesse essa contra-oferta aí, porque eu tava. Eu tava na esperança do meu hidromel. Eu falei, porra, meu hidromel vai ser a jogada. Vou ficar muito feliz. E, pô, eu tinha uma freia. Fui freado. Pra defesa, eu podia oferecer quase quatro cartas. Quase quatro forças, mas. Pois é. Ataque digno. Então é o seguinte, acabou. Porra, aí todo mundo meu morre. E é isso aí. Aí o que acontece? Acabou essa rodada. Então, esse cartão desce um pouquinho aqui. Vai receber um outro por cima. E a gente vai perder essas moedas que não foram conquistadas, elas voltam pro saquinho pra gente comprar uma outra. É uma chance de dar uma mudada nos valores que estão aí. Aqui no Tebotopia, quando a gente pega sempre no shuffle mesmo, então... Eu sabia que ia dar ruim pra mim. É. Aí a gente pega todo o exército e volta com ele pra mão. Porque a gente vai fazer uma reposição. E sobrou, né? Que sobreviveu. E a gente vai repondo a mão, né? E vamos fazer a reposição da mão pra alcançar sete cartas de novo. Então tem. Vou fazer uma outra coisa aqui, ó. Que uma vez por rodada, né? Pra explicar pra galera de casa, uma vez por rodada a gente pode trocar um dos nossos heróis. Eu vou descartar esse aqui, então pegar um novo. Tá? A gente acabou não fazendo, né? E também, porque acabou a rodada, além da gente repor a mão, a gente zera todos os contadores aqui de justiça, né? Ou seja, voltam os rituais para a mão, voltam todos. Ah, sim. E, como providência antes do próximo, da próxima rodada, o último se torna o primeiro e ele fica com esse cartão aqui de primeiro jogador. É de primeiro reino, na verdade. E a gente vai no sentido inverso agora. Agora, então, o Lucas começa, depois eu. E, por último, aquele que foi o primeiro nesse jogo. Então, Lucas, você pode... A gente já repõe a mão para 7, né? É, a gente repõe. Hoje a gente vai
Repõe a mão pra 7. Tá, falta 4. Eu vou pegar 3 daqui e uma daqui. Fechou. É sempre bom lembrar que mesmo no mundo físico a gente compra em blocos, né? A gente compra 3 de uma, 4 de outras, ou seja, uma quantidade de bloco, não é uma de cada uma de cada vez, não. A gente compra bloquinho mesmo. Olha lá, ele botou esse cartão aí para que ele possa deixar a outra regra ficar sempre visível, né? Exato. E aí, vai lá. Opa! Não foi tão doloroso. Não, e agora é o seguinte, o limite da mão agora são 6 cartas, poderia ser menos, né? E todos os reinos ganham um herói para os combates da rodada. Um herói a mais, então a gente vai ter 3, é isso? Isso, agora a gente vai ter 3 heróis para escolher. Pô, legal. E o que aconteceu aqui foi o ataque do gigantesco lobo Fenrir, que é um dos eventos do Ragnarok, né? O jogo se baseia na mitologia nórdica. Lembrando que os heróis tem que descartar uma carta. Os heróis não contam como cartas para comprar ali o efetivo nem nada. A gente vai ter que descartar uma das cartas, porque antes eram 7, agora tem que ser 6. Então a gente vai ter que escolher. Isso nós demos sorte, porque podia ser bem pior o evento de Ragnarok aqui. Existem eventos que, por exemplo, ficam só com 4 cartas na mão. E a gente deu sorte de ficar com esse aí que nem dói tanto, né? Eu vou descartar, por incrível que pareça. Vou descartar esse aqui. Venho fazer aqui meu... Agora vamos montar os exércitos e sermos felizes. Ou não, né? Pode levar uma porrada aí, ó, toda a última vez, né? Não ganhei nenhum combate, fiquei triste, cara. Que tristeza, né? É. Mas a vida tem dessa. É isso aí, aqui tá tudo certo já. Também, tá aqui até. Também tô certinho aqui. Tá até animadora a situação aqui. Ali o blefe tá pegando, né? O blefe de sempre, né? Não tem jeito. Sabe como é, mas né? Você sabe, tem uma nova. Tá com 5 aí. Mas é uma. 5 é igual alvo na testa, então vamos lá. Uma rodada, então. E você também então já tá com mais pontos. Pelo menos o Lucas. Né? O Lucas tem que. Quer porque quer. É, tem que correr atrás do prejuízo aí. Você tá perdendo poder, o Eduardo também tá perdendo poder de contratar mercenários. Eu vou ser o último a jogar, então provavelmente vou ser muito mercenário antes de jogar. É. Então eu vou repor essas moedinhas aí. Então aí, vamos Lucas, lá, tô anunciando um ataque contra você aí mesmo. Esse 5 aí é a mesma coisa de mesmo. Alvo na cabeça. Desconfiou desde o princípio. Entendi. Já coloquei aqui, ó, minha ficha de ritual. Isso aqui. Agora é só revelar. Eu vou no meu amigo Jim. Também tô com ele aqui. Pronto? Vocês sempre tiveram muita fé em Odin, né? Pois é, né? É isso aí. Tem alguma carta de pré-combate? Não tem não. Você tem? Também não. Então vamos embora. Direto pra porradaria. Começar com o seu lá, como é que tá aí? Ó? Ela pediu um Ruskal, eu já entreguei logo 2. Mas só um que vai. Então ela tá aqui com 2, 5, 4, mais 5, 9. 9, beleza. Bom. Aqui no meu então. Ele pede um Berserker, tá aqui meu amigo Berserker. Eu tenho então aqui 3, 4, 5, 6, 7. Isso aí, 7. Vou botar aqui. Então tô perdendo, né? Olha só. Vida bandida.
Querida bandida. Vamos ver o que eu tenho aqui. Então vamos usar a proteção de Hela aqui pra tentar conseguir um suporte. Pode virar aí. Vamos ver o que vai aumentar aqui. Putz. Mais um. É alguma coisa, né? Já é alguma melhor coisa. Que nada, né? Melhor que nada. Exato, exato. Tudo bem. Vamos aumentar mais um no aldeão aqui. E no empate, quem leva é quem tem a maior moeda. É o cara avisado aqui. Então, já vou aqui, ó. Usar a minha cavalaria. E já vai me dar mais dois e fim de papo. Então vou pegar duas nornas novas. Significa que a mão dele tá ruim. É. Pode ser. Tô brincando. Pode ser. E vamos jogar o Odin, então, que te diminui 3. Ah, tá. Não tá tão ruim assim. Odin, logo pai de todos. É, paguei minha língua aqui de leve, mas não tem problema. Bom. Odin diminui 3 de força do oponente, seja na parte ou na defesa, né? É, tranquilo. Já esperava por essa, já tava preparado. Claro. Então, vou usar aqui, ó. Um escaldo. Vai cantar belas canções que vão permitir comprar dois guerreiros novos. Não vai, não. Eita! Bom. Então. Vou colocar aqui, ó. Espadas longas. Que também vou tentar comprar mais um guerreiro, se ele me permitir. Tá bom. Pode comprar, não. Posso comprar. Compra lá. Beleza. E agora, que eu tenho um guerreiro, eu consigo usar a lição aprendida, que me permite trocar dois guerreiros por duas cartas novas. Que cartas tu vai pegar? Trocar dois guerreiros por duas nornas aqui. Não, olha só. É dois guerreiros por dois guerreiros. Ou a qualquer instante troque até dois guerreiros da mão por novos. Ah, sim. Ainda bem, né? Porque só peguei duas nhacas ali. Bom, é isso aí. Então, consegui aqui, ó. Consegui aqui comprar uma campeã. E por causa da primeira rodada, eu posso usar ela como reforço. Uhum. Não, Alex, esse reforço que usou foi ele. Esse aqui é o meu. É. Quantas nornas tem na mão? Só pra saber. Uma. Uma só? Puxa vida. Tá. Eu vou usar a cavalaria. Aumentando um pra mim. Opa, vou usar os arqueiros que aumenta um pra mim também. Tá bom. Tá disputado. Acabou. Esse cara aqui, ele faz o quê? Trapaça de lock. Eu posso, por exemplo, trocar as minhas cartas de nornas com as do Alex? Pode. Infelizmente, você pode. O lock é pra fazer bagunça mesmo, entendeu? Manda pra cá. É triste, eu vou te passar aqui, porque eu tava aguardando ser feliz. Aqui, ó. Botei aqui pra você minhas três, ó. Do lado. E peguei tá a bom. Sua. Triste pra caramba. É maravilhosa. Maravilhosa essa daí. Tomara que seja só carta pro ataque também. Ah, pois é, né? Precisa só de magia, né? Pior que acho que nem é. Você acha, né, Alex? Você acha? Eu acho, sim, que nem é pra ataque. Vamos fazer o suspense. Vamos aumentar mais um aqui, então. Ele tá sendo até humilde agora. Sim, pois é. E aí? Essa norninha aí ajuda alguma coisa, Alex? Agora eu só sinto e choro aqui. Só sinto e choro, porque... Essa aqui que ele passou é triste. É triste para o momento. Pô, então vamos lá. Perdi então, novamente. É o fim, acabou, não tem então jeito. Então passa a moedinha pra cá. É. Morreu todo mundo aqui. Morreu. Realmente. Eu vou comprar uma aqui pra mão. O Reis falou que ia honrar aí, ó. É, tem que honrar tá o canal, né? Fortemente aí, pô. Tá o único que perdoa aqui canal, na partida. Tem que... É, porra. Eu vou guardar. Já ganhou uma moeda por Edu aí, já, né? Ah, é. Claro. Já ganhou uma por Edu, foi ótimo.
querem só me atacar, ia dar nisso, cara. Então, peraí. Poxa, agora fiquei até desnorteado que eu perdi todas as cartas da mão. Vou voltar aqui com elas. Eu vou pegar uma Norna e dois guerreiros. Tá bem. Vou usar essa Norna aqui, ó, da parede de escudos pra poder comprar mais um guerreiro. Ó. Dá pra perceber, assim, como... Tô dando muita sorte, né? Boa, né? Tô dando abrir mão de tudo aqui. É, a gente só tem só 6 cartas pra comprar, tá? É, vou colocar esse cara aqui. Mais as 7. É, tô com 6 aqui. É, não tem muito o que fazer, não. Vou fazer uma coisa aqui, ó. Eu vou tentar trocar esse herói aqui por um novo. 3 que a gente tem direito. É, pode fazer isso uma vez por rodada, né? É, agora eu não posso mais fazer. Ô, Reis, você foi atacado, então... Aumentar a minha defesa aqui. Isso aí. Bom, quem ataca agora é o Alex, eu já sei que eu não serei alvo. E eu já sei que eu serei. É, eu tô muito... Ah, é verdade. Cara, eu não peguei nenhuma campeã ainda. Bota sacanagem isso aí. Eu já peguei um monte, né? Eu já joguei alguns. Mas também não ganhei nada, então não... De campeã, minhas campeãs não tiveram nada. Cara, assim, ó, como líder de exército viking, então um ótimo mercenário, Lucas. É. É. É verdade, é verdade. Mas o jogo só acaba quando termina, hein, Riz? É. Exato. Tô muito na dúvida, muito mesmo. Mas eu... Ideal seria... Ah, eu vou no Lucas pra ver o que acontece. Então vamos, já fiz o meu ritual aqui, Lucas. Já fiz aqui também. Então já pode revelar. Eu fiz Frey. Eu também. Também? Destreza. Ai. Tá. Então, ficamos ali sem vantagens, né? Eu vou usar então essa pré-combate contra você, ó. Que é a doença terrível, pra te tirar uma Norna. Não sei, eu tô tendo um déjà vu aqui, acho que eu já vi essa carta. É. É, já que você já vai tirar uma Norna minha, eu já vou tirar usando ela contra você aqui, que é É só dar elas por elas. Foi bonito. Então agora vamos... Você vai usar alguma pré-combate? Não. Então vamos revelar os bichinhos, eu fiz. Aí, o Alex com blefe novamente, né? Tentando ter com ele. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eita! Olha, é bom, hein? Com 9, 5, 2 ali, Felipe. 5, 7, 8, 9 também. E também 12, 12. 12 aqui. Ih, mal presságio, o Meeple caiu. É, ó. Você fez, né? Então, bom, como tá eu tô me defendendo, quem tá perdendo? Eu tô ganhando. Ah, eu também tenho a maior moeda, né? É, mas eu tô perdendo. Tô perdendo por estar com a menor moeda, então. Começaram os trabalhos aqui com um aldeão de leve. Aldeão pra me dar mais um. Opa, cinco. Também tem. Também tem. Esse eu também tenho. Ai, cara. Então vamos pegar umas espadas longas aqui. Mais um. Bom, vou jogar aqui um Midionir pra comprar mais duas novas. Né? Pra ver se vem uma coisa boa aqui. Ousadinha, hein? Bom, veio só coisa boa aqui, com certeza. Logo então eu vou usar longas. Aqui, ó. Um Frey. E agora, no segundo poder dele, ou ganhe mais duas forças durante o combate. Então, vou ganhar mais duas aqui e já vou passar na frente. Olha só. Bom, então,
como eu tenho espadas longas e não terei medo de usá-las, vou usar mais uma espada longa aqui para empatar. É necessário, né? É, e no empate como estava ali, eu vou dizer o seguinte. Ah, sim, o empate é do Lucas, que ele tem a moedinha 5. Empatar não é necessário, não. É, tem que passar. Então eu vou te oferecer duas moedas. Duas moedas? Mas é, que miséria! Você tá com muito dinheiro, você tá muito poderoso. Duas moedinhas, acho que tá bom pra você ser feliz, cara. Lucas, não me oferece nada, não? Tem um monte de moeda, hein? Pô, mas eu só tenho essas. É, mas é pra você ganhar quatro. Eu te ofereço... Deixa eu fazer as contas aqui. Eu também te ofereço duas pra você deixar como tá e ficar tudo numa boa. Então manda essas duas aí, né? Que não, duas moedas ofereço... de graça a gente não... Eu te ofereço três. A gente não recupera. E olha... O Alex sabe o que você tem, o Alex sabe o que você tem. Aí eu vi vantagem. Eu te ofereço três aqui pra você ser feliz. Eu vou manter duas, porque pra mim três já não vai dar certo. Bom, então, ou é duas garantidas ou três na dúvida. Só queria três. Falar que eu tenho cinco então, normas na mão aqui. Tá aqui e aí três vai pra você. Aí, então tá bom. Então foi, né? Você vai ganhar mesmo, então já pelo menos... Ó, quase que eu levo... Então toma aqui, ó, um Thor pra aumentar 3. É aí... Foi o melhor mercenário que poderia ter contratado, ó. Valeu os pilas. Então vai, ó. Agora vai chegar aqui, ó. Engata a ré aí em volta, porque usei a freia. Freou o Thor, cara. Freou o Thor. Freiei ele. 3. Então vamos de renda, ó. Mais um. Puta merda. Podia ter jogado o Randall antes, hein? É. Ia ser mais bonito. Ia frear o Randall, mas aí depois vinha o Thor só pra dar um martelaço na fusa. E aí é aquela figurinha repetida, né? Perdi de novo, Brasil. Então tá bom. Ele veio de duas. De últimos dois jogos ele foi vitorioso, mas agora, né? A gente precisa. É o carro. Essa maré que tava. Essa maré tava meio tensa. Então, duas, três, quatro cartas. Eu pego duas cartas. Eu vou pegar duas normas. Ornas. Eu vou perder uma delas. Então eu vou perder. Vou perder a Seikona mesmo. Vem sair desse combate zerado. Só tem uma carta, então vou lá comprar. 3. Deixa eu voltar uma galera aqui pra minha mão. Pra ver o que eu tenho. Eu vou aqui, ó, trocar um herói. Ai, fiquei até feliz. Okay. Bora ver. Esse aqui tá assim. Um tio Sig. O Lucas baixa aqui, ó. Ele tá com mais 2. Aí. Vou comprar mais uma moedinha aqui. Tô pronto. Foi no último turno do jogo, hein? Muito. E que será é que faz? Seidir. Tiver uma Seikona no exército, anula todos os bônus de habilidade de qualquer herói oponente. Olha só. Alguém não está querendo ser atacado. É. Pra falar a verdade, eu até queria, viu? Pois é, né? Porque a gente tem chance de conseguir alguma moedinha ainda. Agora o blefe vai funcionar. Agora o blefe vai funcionar agora. Te confesso que tô ferrado, não consegui ainda desblefar, mas.
Pensei que pra último então, eu ia conseguir fazer a verdade, mas ainda não foi o caso. Posso escolher então quem atacar, né? Isso. Eu, tenho eu vou querer atacar o nosso amigo Alex, né? Ele não tem defesa ali, não anula os poderes do meu... Pra ser um último combate épico aqui... Vai ser Siegfried contra Laguerta. Então vamos lá, vamos fazer aqui o ritual, peraí. É, agora acho que eu não tenho como... Ganhar? Perder. Verdade. Concordo. Agora vamos. Não tem como perder de jeito nenhum. Brasil, tosse aí por mim. Então vamos lá. Você fez pra Freyja e eu fiz pra nosso amigo Odin. O pai dos Olha pais. Só. Já vou comprar duas nornas aqui pra mim. Irão muito bem. Poxa, vieram excelentes. Então vamos, eu vou jogar aqui a minha amiga, então, pré-combate, assassina. Não, você que queira criar ela. O Frey te dá 3 só. Ah tá, eu botei na casinha errada, então, mas eu tentei botar no 3. Você tá querendo fazer isso aí, né, contra mim, né? Aí, então eu vou pra... vou dar uma freada nessas tuas más intenções aí. Tá bom. Aí também seria muito triste. Eu não tenho carta de pré-combate, então podemos revelar, né? Eu vou fazer isso aqui, ó, captura dos derrotados. Posso? Pode. Trocar duas cartas na minha mão? Pode. E aí é a qualquer instante, né? É a qualquer instante. Até duas, né? É, até duas cartas. É, até duas. Vou trocar esse aqui por uma Norna. Ou eu já vou usar essa Norna pra cancelar pra cancelada. Essa tu não esperava, né? Essa aí. Tá. Então você indica um dos guerreiros aqui pra morrer. E aí eu. Não vai morrer esse cara aqui, ó. Posso olhar o que era só por curiosidade? Pode, curiosidade. Em tese não, mas você tirou. Olha só, né? Tirei um. Tirou uns. Dois pontinhos meus aí. 4, tá defendendo. E tirei 3 também, porque ele tinha aquela runa ali, ó. Vai que esse aqui também é da. É, se fosse, fazer um estrago aí. Então pronto, já substituí por outro meu guerreiro. Bom. Então revela? Então vamos revelar pra gente ser feliz, né? E olha lá. Meu ficou 3, 1, 2, 5, mais 1. Ah não, desculpa, esse aqui foi da outra, né? 5, 6, 7. 7. Vida bandida, né? 7. Vamos ver o meu aqui. Eu tenho 3. Mais 3, porque esse aqui pode ser a runa que eu preciso, né? Então eu tenho 6. 7, 8. Como eu tô atacando aqui, mais 2 dá 10. 11. Então 11 mais 3, 14, certo? Certo. Então, te vira aí. Então vamos agora com muita dor, sofrimento, pânico. Primeira coisa que a gente vai fazer é de leve aqui. Mas aqui eu vou usar por último. Leve, vamos usar uma campeã pra me dar mais 2. Tá bom, foi pra 9. E aí vamos usar os arqueiros pra me darem mais 2. Bom, foi pra 11, ainda faltam 3. Ainda faltam 3, né? 4, né? Porque todo mundo pode empatar. É, então vamos embebedar o teu herói com mel pra caramba, que aí ele vai tirar o bônus de mais 3, então tu perde 3. Siegfried já disse não ao álcool uma vez. Será que ele vai dizer de novo? É. Agora tá mais susto, tá de boa. Ele tá mais querendo beber mesmo pra comemorar, né? E aí, a gente ainda vai brincar um pouquinho aqui. A gente vai fazer o seguinte: a gente vai
usar uma proteção do anão Eitri para tirar duas forças suas, porque eu tô na defesa. Tá bom, fui para 9. Agora sou eu, né? É. Então vamos chamar a cavalaria aqui para aumentar 2 do meu. E aí? E aí, a gente vai chamar aqui, ó, parede de escudos para me dar mais 1. Tá bom. Meu amigo Lucas. Agora é hora. Eu gostava de mercenário, né? Eu gostava de mercenário. 2 moedinhas. Eu aceito por 4 moedinhas. 3 vai. Só 4. Uma 4 que eu vou ganhar. É, não vale. Exatamente. É. Não, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer as contas aqui. Porque você tá atacando, né? Uhum. Eu só preciso empatar. Eu te dou 2 moedas, que é o que eu tenho aqui, ó. Todas as minhas moedas de bronze pra você ficar na sua e não deixá-lo ganhar com muita vantagem, porque ele vai ganhar mais 4. Não, mas eu não quero passar ele, eu quero passar você, Alex. Deixa eu ver aqui. Cara, eu aceito 3 moedas pra finalizar essa história de uma vez. Tá aqui do ladinho já, ó. Tá? Já tô sentindo o cheirinho do bronze aqui, né? Já tô sentindo o cheirinho. Ganhar, tá aí. Então, vou usar aqui primeiro, de leve, uns arqueiros. Pra aumentar 2. Não, pra aumentar 1. Não, você tá atacando, né? Vai aumentar 1. Mas aí o empate é seu, né? É. E aí, Alex? E aí? E aí tu chora. Eu vou precisar, precisar do Edu Guerra. Cadê Edu Guerra? Pra ser um mercenário. Faltou o Edu pra te ajudar. Faltou um Edu aí pra que me ajudasse, então eu perdi. Faltou você Edu vai usar uma carta especial aí, né, que invoca um Edu aí. Aí é, vai poder... tem que fazer uma carta aqui de caneta Bic. Bem. Bom, então ganhei 3 moedinhas e. Ó, pronto, acabei com o combate. Então, pessoal, esse é o final do jogo, o final do Karnarok. A gente vai contar agora quem tem maior soma de moedinhas. Né? Então, vou dizer moedas aqui. O deserto que foi muito bem. Muito bem, muito bem combatente ali. É, o meu aqui foi 9. Foram 9, 10, 11. 11. Humildade. É, tranquilo. Lucas fez quanto aqui? 12, né? Sei lá. Tinha 9, mais as 3 que eu te dei. É bom até pra ver como 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí, passei, Alex. Meu objetivo foi cumprido. Não tô em último. Muito bem, eu tenho aqui as 5, mais 3, 8. Aqui com mais 4 já passo 12 e ainda passo 5, 17. 17. Honrando aqui o nome do canal, 17 pontos. Ganhei 4 combates. Muito parabéns, bom. Parabéns. Foi um grande parabéns, combatente. Foi um grande combatente. Muito bom. Muito bom. Esse aí então é o Karnarok, né? Como é que já vai entrar em financiamento coletivo? Como é que vai ser aí? Faça um jabá do jogo aí, senhores. Então, vai entrar em financiamento coletivo dia 1º de novembro. De dezembro. E 1º de dezembro. Novembro, novembro é só do agora. É, foi mal. 1º de novembro. De dezembro. E vai ficar aí... De dezembro. Pelo amor de Deus. 1º de dezembro. É, com uma super promoção aí no primeiro dia, então se você quiser adquirir aí seu Karnarok, não perca esse primeiro dia não, que vai ser muito bom. E é isso aí, o jogo é muito rápido, né? Ele são 2 rodadas, tu vai iniciar o ataque 2 vezes na partida, né? Mas vai ter que estar se defendendo ali também. Eu percebi que as cartas de Norna são muito importantes. Mas, se tu consegue reforços com os guerreiros, é mais difícil de o outro counterar, né? Então, eu achei bem interessante isso daí. E é um jogo rápido,
é um card game ali com alguns marcadores de moedas, né? O jogo ficou muito bonito, ele tem esse flavor bem elaborado. Dá para ver que vocês estudaram demais ali a temática por trás, né, do jogo, por trás dos vikings, dos deuses, enfim. E, cara, eu gostei demais, assim, mesmo. E tem ideia para extras? A gente pode dar algum spoiler aí, não? Sim, a gente tinha alguns deuses e criaturas mitológicas que ainda não tinham aparecido no jogo, porque a primeira ênfase do jogo foi ser mais histórica do que mitológica. E aí a gente agora já fizemos algumas cartas, tanto de guerreiros, uhum, quanto de heróis, quanto de nornas, que trazem novos componentes. Uhum. Então, o que a gente pode dizer é que alguns animais importantes que estavam faltando agora vão entrar, e eram mitologicamente importantes, como metas estendidas. Alguns outros heróis também que não tinham aparecido antes vão aparecer, e esses heróis são mitológicos, não vão ser mais só históricos. De maneira que a gente conseguiu trazer, a gente vai trazer aí pelo menos umas 13 ou 15 possibilidades de cartas a mais, que dão uma mudada significativa na dinâmica do jogo, mas sem perder essa base que é o combate, né? A gente tentou fazer de tudo para fazer um jogo fácil, tanto que vocês devem ter reparado que no primeiro combate já dá para a gente entender mais ou menos como é que o jogo flui. E ele tem também uma modalidade para dois jogadores, onde cada jogador, o modo duelo dele, cada jogador começa com 10 moedas de bronze e joga 4 rodadas. Em cada rodada ele pode pagar um valor para comprar duas nornas para ele, como se estivesse representando ali os mercenários. Né? Na primeira rodada, se ele quiser comprar duas nornas extra, ele paga uma moeda de bronze. Na segunda rodada, se ele quiser comprar duas cartas de nornas, ele paga duas moedas de bronze. Na terceira, ele paga 3, na quarta, ele paga 4. Então ele tem que administrar certinho as moedas de bronze dele lá para ver se ele consegue obter vitórias comprando essas duas nornas a mais. Moedas de bronze tu não vai ganhar, né, para dois jogadores. Tu nunca vai servir como mercenário. Exatamente. Então tem que fazer esse balanceamento, mas bem legal. O jogo, para 4 jogadores e 2 rodadas, ele tá ficando na média aí de uma hora e meia no máximo, de jogo mesmo, assim, pelo que nós testamos no mundo físico. Nós fizemos mais de 100 testes até agora. E também tem o modo história, que aí o modo história ele trabalha com outros cartões desse aqui de Ragnarok, com esses eventos, com esses númerozinhos que tem aqui em cima, 1, 2, 3 e 4, são 3 cartões para a primeira rodada, 3 cartões, 3 não, 1 dos 3 cartões para a primeira rodada, 1 dos 3 para a segunda, 1 dos 3 para a terceira e 1 dos 3 para a quarta, e a gente vai sentindo menos o Ragnarok, né? Porque aqui a gente não sentiu tanto, mas tem cartas aqui que seriam catastróficas se aparecessem para dois jogadores, como essa aqui, por exemplo, que a gente fica apenas com 4 cartas na mão e sem poder fazer rituais. Uhum. Mas a gente conseguiu fazer nessas 12 cartas de Ragnarok, né, uma boa rejogabilidade para o jogo, porque a gente nunca sabe quais serão as duplas que vão se formar aqui ou o quarteto de regras excedentes que o jogo vai ter. E além dessas metas estendidas, que são cartas que mudam um pouquinho, também pensamos em metas ligadas à melhoria nos componentes, de qualidade de componentes, etc. E vamos fazer a impressão pela Ludens, que já tem aí, já é conhecida pela qualidade dos componentes, né? Fichinhas cartonadas, cartas com uma boa gramatura e por aí vai. Futebol. A gente esqueceu de comentar, mas aqui no tabuleiro inicial, né, na disposição inicial, fica aqui o martelo do Thor, né? Martelinho deitado aqui. Sim. A gente fez de propósito para poder parecer essa silhueta do martelo Thor. E uma das metas que a gente fez, acho que posso contar, né, Lucas? Aí, ó. Pode. Olha um spoiler aí. Uma das metas que a gente está fazendo estendidas é um playmat que já força essa disposição dos elementos para ficar, e é de pano, né? Então é um tecido legal
que fica na mesa, enfeita mais e deixa a coisa bem mais... De neoprene, não? Sim, é aquela que o... Que a... Eu esqueci qual é o tecido agora. Mas é um, é um tecido que a... alguns jogos já da Ludens trabalha. Esqueci qual é o tecido exatamente, mas é um tecido bom que a gente está terminando de testar. Emborrachadinho, sim. Isso. E aí a gente fica com uma arte para forçar aqui a montagem do martelo. Legal. Show de bola então, pessoas. Né? A gente jogou aqui, infelizmente o Guerra não pôde estar aqui nesta guerra, mas acredito que o canal foi bem representado. Né? Sim. A gente mostrou quem é o rei do Ragnarok aqui. Agora, após o Ragnarok, você vai ficar com Deus Balder comandando Midgard, né? Porque foi o mais rico dos reinos. Bom, agradeço vocês terem assistido aí. Não esqueça de dar o teu like, se inscrever no canal, acompanhar ali, né, o financiamento coletivo, que começa agora dia 1º de dezembro. E são quantos dias de financiamento mesmo? 45. Então vai virar o ano aí a gente recebendo metas estendidas, né? Isso. Espero que sim. E só pra galera saber então, quanto que é o valor do apoio? A gente pode falar ou não? Então, eu já vou dar um spoiler aqui, mas não o valor exato. Só vou anunciar que a promoção vai sair por menos de R$100. Show de bola. Então aí, ó, pessoas, apoiem Card Narok, que promete ser um jogo show de bola. Não precisa saber de temática viking, né? E eu acho que dá pra jogar com uma galerinha mais nova também, que é bem tranquilo. Todas as cartas, elas se conversam, a iconografia, a arte tá tudo bem elaborado, bem feitinho mesmo. Show de bola. Certo? Então, último salve aí, senhores. Alex, dá um abraço aí pra galera. Eu quero agradecer imensamente o pessoal que assistiu, o pessoal que tá interessado, que tá nos ajudando muito, e como desenvolvedor nacional, quero agradecer imensamente o apoio que o Brasil tem dado. A gente tem jogado com muita gente de vários rincões desse Brasil, e gostei muito de conhecer pessoas, de ver a expectativa de pessoas. Nós recebemos muitos feedbacks que fizeram com que a gente melhorasse os jogos até as últimas instâncias, assim. Então a gente fez um trabalho muito carinhoso de estudo e pesquisa, contamos com a Yggdrasil, que foi esse pessoal que nos ajudou tanto, e com o apoio da editora nós conseguimos fazer um jogo assim, atendendo ao que o pessoal queria para essa temática e para esse jogo de combate direto. E agradeço imensamente também aos Edus por esse espaço que nos deram para poder jogar e nos divertir neste dia. Muito obrigado mesmo por todo esse apoio. A gente é que agradece. Eu falo em nome dos outros Edus, certamente, que obrigado por lembrarem aqui do canal. A gente gosta de estar sempre incentivando não só o hobby, também como a fatia nacional dele, né? Que está trazendo aí jogos show de bola aí pra gente. Lucas, quer dar um último recado ou não? Não, eu só quero complementar aí, né? Fazer das palavras do Alex as minhas. Agradecer a todo mundo que está apoiando, que está topando conhecer o Card Narok, que é um projeto que a gente trabalhou com tanto carinho. O Alex já está nessa jornada há mais de 3 anos, e com a editora já faz mais de 1 ano e meio que a gente está trabalhando nesse projeto para trazer um jogo nesse padrão para vocês. E agradecer imensamente a todos os Edus aí que deixaram esse espaço para a gente mostrar e para fazer o vídeo, e foi muito bom, obrigado de verdade mesmo. E se vocês puderem aí, dê uma olhada lá no financiamento, dê o seu apoio, porque como você disse aí, né, Reis, a fatia nacional desse hobby tem que ser valorizada fortemente, né? É, o que é bom a gente tem que divulgar, tem que fazer ir pra frente mesmo. Então, mais uma vez, obrigado, senhores, um forte abraço para vocês, tenham uma ótima jogatina, uma ótima semana, e a gente se vê no próximo vídeo. Muito bem. Até mais!